Fala galera, estamos aqui mais uma vez e hoje vou ensinar você a tirar aquela dor do nervo ciático apenas com uma bola e o auxílio aí de uma cadeira. Ou seja, vocês vão poder fazer isso em casa. Você tem hérnia de disco, alguma complicação na lombar e a perna está formigando, o pé principalmente, eis a solução. Mas antes eu vou falar da videoaula que está aí para quem quer perder peso: www.fazerexercicioemcasa.com. Entra lá e você vai ter toda uma programação para perda de peso de verdade. Então, vamos ao nosso exercício do dia. Bem, primeiro vamos começar com a cadeira. Vamos deixar a bolinha um pouquinho de lado ali, tá? Eu vou sentar, vou ficar até de lado para que vocês observem melhor. Eu não vou sentar aqui atrás. Eu vou sentar um pouquinho mais na ponta, tá? Da cadeira. E aí, ó, o que vocês vão fazer, ó? Uma perna, um pé lá atrás e a outra sobre a coxa aqui em cima. E aí o que eu vou fazer, ó? Duas mãos aqui na frente e tenta relaxar ao máximo. A coluna, ela vai ficar curvada um pouquinho, ó, e relaxa mesmo. Na verdade, você vai relaxar as costas, porém esse exercício ele alonga de ponta a ponta o nosso nervo ciático, principalmente aqui na região da coxa. Então vocês vão sentir um pouquinho aqui atrás da coxa, tá? Dando aquela alongada. Então segura lá, fica o máximo de tempo que vocês conseguirem. Ah, mas quanto tempo? Em média um minuto cada perna. Então ó, relaxa aqui embaixo, mantém a respiração, né? Toda vez que você soltar o ar, você tenta descer mais ainda, ó. E, tá? Então tenta fazer isso um minuto de um lado, um minuto do outro, tá, ó. E aí você vai sentir toda essa região aqui dando aquela aliviada, aquela alongada, e aí vai solucionar principalmente o formigamento na perna e aquele formigamento que nós temos embaixo, na sola do pé, tá? Para complementar principalmente essa sensação de formigamento, principalmente embaixo do pé, você vai pegar agora a bolinha e vamos ficar de pé. Vamos levar junto aqui a cadeira, tá? Eu vou colocar a cadeira aqui, porém ela vai servir apenas de apoio. Eu vou colocar a bola no chão e olha só o que eu vou fazer, ó. Segura com as duas mãos bem firmes aqui e ó, eu vou para frente e para trás sem fazer muita força. Não é para pisar e esfregar o pé, não. Só massageia lá embaixo, ó, do pé para frente e para trás, bem leve, bem de leve mesmo. E aí fica aqui mais ou menos um minuto fazendo esse movimento. Aí vocês vão pegar o mesmo pé e ó, pisa, põe o peso do corpo, ó, sobre o pé, sobre a bola. E aí muda o ponto, faz a mesma coisa, ó. Chega até a tirar o outro pé do chão. E aí, ó, o meio principalmente, calcanhar também, tá, ó. Vamos trabalhar essa parte de baixo do pé. Quanto tempo? Um minuto? Não. Vocês vão ficar o máximo de tempo que vocês conseguirem. Principalmente o meio do pé, ele vai doer muito. Eu sei que vai doer, mas na hora que vocês pisarem, vocês vão segurar na dor. Sente um pouquinho essa dorzinha. É uma dor que ele vai ficar só embaixo do pé, mas é necessário e indispensável você ficar aí com essa dorzinha aí. Aí você retira e ele relaxa, tá? Fica o máximo de tempo. Depois, o outro pé é a mesma coisa. Faz só um minuto disso aqui e o máximo de tempo que vocês puderem pisando e trocando o ponto. Principalmente essa parte de fora aqui, ó. Vocês viram um pouquinho o pé? Tá aqui, né? Faz isso aqui e pisa aqui, ó. Gente, vocês vão sentir uma pequena dor, mas ao mesmo tempo um alívio. Não só na sola do pé, como na perna inteira, na lombar e o nervo ciático. E essa foi a dica de hoje. Então você pode fazer, você, seu pai, sua mãe, sua avó, principalmente seus pais, com certeza eles sentem um pouquinho de dores na lombar. Então não treina, não faz atividade física, pede para ele fazer isso com uma bolinha de tênis, essa pendurinha. Detalhe, não pode ser aquela bola que tem os pininhos que faz, que o cachorro geralmente fica mordendo, aquela molinha. Não pode ser, tem que ser a bolinha de tênis, tá ok? Então
Fica aí a dica, inscreva-se no canal, dá um joinha e não se esqueça aí, entra agora mesmo, www.fazerexercicioemcasa.com, uma programação perfeita e eficaz para você perder todo o pezinho do seu corpo. Um abraço, até a próxima e fui!